Diretor Nacional de Gestão Risco Alfândega presta declaração e ao Ministério Público no dar testemunha ba caso Ropesca Unidade Rua Nulo Rasen Rua. Liga o caso companhia Sierra Moro na Ropesca Unidade Rua Nulo Rasen Rua, inclui tripulante Nisasang Nebetula e Ro Berlin na Cromane. Terça-feira, né, Diretor Nacional de Gestão Risco Alfândega presta declaração e ao Ministério Público. Diretor Nacional de Gestão Risco Alfândega, Julião José Ximenes, presta declaração e a Gabinete Combate a Criminalidade e Corrupção durante o rastolo Nelaran no dar testemunha. A foi impresta declaração Julião José Ximenes ateten, mas a Ihané também cumpre date chamada do Ministério Público, Boatseluk Labele Temi Ihané também Segredo de Justiça. Cumpre date chamada do Ministério Público. Questão terceiro, que é o label é forte, mas não é segredo de justiça nem mesmo, é o label. Julião José Ximenes Atutan, companhia Sierra Moro, na Rua Pesca Unidade Rua Nulo Rasen Rua, no Rei de Pesca Unidade Rua Nulo Rasen Rua Mos, de Daungne, assegura ela e a armazém Porto Dilim. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.